mais ecologicamente corretos e com um preço acessível para que ele possa expandir essa cultura do jogo de tabuleiro para todas as faixas etárias e todas as faixas econômicas também. Seus filhos gostaram dos jogos? Gostaram, eles gostam muito de jogos de tabuleiro, tem muito em casa. Jogos de madeira são muito interessantes também. Por quê? Porque eu acho que o material é algo mais ecológico também, trabalhar com material de madeira, né? Ele conserva bem, eu gosto desse produto com material infantil. Eu acho que jogos de tabuleiro, querendo ou não, ele acaba sendo um pouquinho, tipo, eu não sei, é muito legal, eu gosto bastante. Na realidade, eu gosto de jogos porque eu trabalho com os meus pacientes com dificuldades de aprendizagem, dificuldades cognitivas. Então, os jogos são desafios para desenvolver a questão da memória. A Mitra é legal para quem vem na Bienal porque ela traz uma novidade, que é a enciclopédia de jogos. Então, a Mitra conseguiu patentear um formato de jogos em formatos de livros de jogos. Então, foi assim que a Câmara Brasileira de Letras nos aceitou numa Bienal de Livro. A Mitra consegue resgatar toda uma cultura por trás dos jogos clássicos, né? Diferente do que a gente tem hoje em dia com alguns jogos modernos, onde as regras são de um autor específico, a Mitra vem trazendo a cultura da maneira que se jogava em épocas atrás e de diferentes povos. E além do trabalho lindo, né, feito em madeira, em MDF, que deixa o tabuleiro bem bacana, esse formato de livro também, que é especial deles, de forma a você deixar organizado, né, essa coleção fica bem, bem bacana, diverte a família toda. O que chama a atenção quando todo mundo entra, principalmente os desenhos, porque eles tentam mostrar uma época de onde o jogo surgiu. A pessoa consegue identificar quando o jogo ele é medieval, pelo design do nome do jogo, ou pela imagem que está na capa do jogo. Aí quando sai do tabuleiro, que eles veem aquelas decorações, e já conseguem ter uma cultura de que é, qual é o jogo. Acho lindo demais, é bem instigante. A pessoa quer saber o porquê daquele desenho, o porquê daquele jogo, como é que ele é. Então, isso torna-se interessante. Olha, eu acho muito interessante, você acaba não tendo a noção de quantos jogos foram criados, né, ao longo do tempo pela humanidade, né? Então, assim, é uma coisa bem inovadora para nós, né? Algo muito antigo que já foi criado, mas para nós é algo inédito. Então, muito legal. É curioso porque, de certa forma, eu acho que ele reflete um pouco da cultura que tinha na época de cada povo, né? E aí, eu acho bem, bem curioso, bem interessante. A participação da Mitra da Bienal está sendo bem surpreendente para a gente, né? Na medida que as pessoas chegam com uma cara de espanto, de admiração, e algumas outras que nos surpreendem também por já conhecerem e serem colecionadores dos nossos jogos. Então a gente até achou alguns mitramaníacos, onde eles têm praticamente todos os nossos jogos, inclusive o último lançamento deste ano. Celi, você já conhecia a Mitra? Não, primeira vez. O que você achou dos jogos? Muito legal, muito divertido. A idade de 0 a 100, porque é muito gostoso. Teve algum preferido? Do ratinho. Do ratinho. Não consegue de jeito nenhum. Já conhecemos na Bienal anterior. O que vocês acham dos jogos? Não, bem interessante. Tem algum preferido? Eu gostei bastante desse Chunky, que é um xadrez. E o Don Shokin. E o Don Shokin que a gente comprou no ano passado, 2 anos. Eu não tinha a cultura de jogar. Nunca joguei muito com a minha família, nunca tive o mesmo presente. Mas aí quando eu conheci os jogos eles pareceram, no começo eu pensei assim, nossa, deve ser muito difícil. Mas não, é tipo, a maioria dos jogos são bem, bem simples de aprender, só com base estratégica, bem estimulante e bem divertido. O Conan é um jogo de damas havaiana, assim, bem legal, raciocínio, rápido, objetivo que eu gosto, um jogo bem, bem papum. E parabéns, eu fico aqui com o site de vocês, vou entrar para conhecer outros jogos, viu?